Olha, para mim foi uma alegria muito grande poder participar desse projeto do Cine Sustentável, que tem o apoio do Sicredi. Para mim é muito bom ver a minha cidade sendo apresentada. Que venham outras produções iguais a essa, não só para Itacoatiara, mas também para outras cidades, para mostrar um pouco da sua história. Olha, estamos bem felizes aqui, uma alta qualidade na projeção. A sociedade veio, participou aqui do evento, são mais de 500 pessoas que estiveram aqui presentes, famílias, crianças, idosos. É uma forma do Sicredi participar da comunidade. Está incrível, sensacional. Foi muito bem elaborado, muito bem planejado e, assim, ficou muito bom, de verdade, de coração, eu adorei. Com certeza, um momento inesquecível para os moradores dessa cidade. Quero, assim, agradecer imensamente, parabenizar por toda a organização, né, pelo prestígio que está dando ao nosso município essa noite. Fazer parte desse documentário que o Cine Sustentável está trazendo para o nosso município é muito importante para mim. Eu posso dizer para os meus filhos, para os meus netos e para os meus bisnetos, acho que fiz parte dessa história também. Uma sensação até, assim, me deu um misto de emoção e de alegria, sabe? Porque, assim, é emoção porque eu fiquei pensando assim, como eu canto e eu sempre sonhei com uma carreira, assim, de mais visibilidade, eu fiquei pensando, cara, se algum dia eu puder falar da minha cidade, de tudo que o Sinópolis representa pra mim, assim, sabe? Assim, eu me senti como se tivesse... fosse uma coisa que o Brasil todo tava me vendo, tava me ouvindo falar. E a nossa banda, ela tem esse intuito de enaltecer a cultura indígena, né? E trazer isso para um espaço público, para um espaço onde todos possam ser vistos. É muito massa, porque a população vê, vai reconhecendo o nosso trabalho, reconhece a importância de falar da nossa cultura, principalmente a indígena, né? Achei esse projeto super interessante, principalmente no que tange em relação à sustentabilidade. Eu super valorizo isso é importante demais. Conheci todo o equipamento lá atrás, né, as estruturas, e isso foi super legal. É um projeto que utilizamos energia solar para as nossas exibições, e isso foi uma grande inovação, né, na questão de exibição ao ar livre. Me sinto muito realizado, né, por estar podendo proporcionar e oferecer exibições de cinema de altíssima qualidade, com apoio do Sicredi, né, o patrocínio do Sicredi, e viajando pelo Brasil. Privilégio de fazer a oficina de fotografia do Cine Sustentável, onde eu pude ter uma nova visão, uma outra visão sobre a fotografia. Já gostava e eu pude aprender algumas técnicas, né? Então foi bem legal a oficina. Eu percebi a alegria dos jovens de poder ter essas coisas novas na vida deles. Eu vi o empenho, a compreensão, aquela atenção. E a alegria deles é poder aprender um pouco mais. Quando eu percebi agora, né, aí no telão, todo esse trabalho que foram feito por eles, eles ficaram muito, muito gratos. E a gente percebeu a alegria deles. Foi muito bom, uma nova experiência. Nunca tinha feito, nunca tinha experimentado usar aquele tipo de câmera. E foi muito bom. Fico muito feliz de ver trazendo esse tipo de coisa para nossa cidade. Que nem sempre tem tudo isso, né? Essas coisas, cidade pequena. E é muito bom quando traz essas coisas diferentes para cá. Vamos, Cotovela! Era assim, muito simples.
umas ruas muito simples, quase não tinha luz, sabe? Ah, eu fiquei muito feliz, né, de me aparecer lá, de, né, participar, fazer parte, né? Eu pensei que eles fossem sair tão bem, bem feito, bem, né? Eu gostei muito. O Cine Sustentável é um projeto muito legal, onde a gente aprende coisas novas que a gente não sabia. Interessantes no nosso bairro. Foi muito importante para mim. E eu amei. E assim que possível, eu quero de novo participar. Eu fiquei muito emocionado, porque tinha muita coisa aqui que eu não sabia. E depois desse documentário, eu descobri muita coisa nova. Foi muito legal, de verdade. E perceber que as imagens, elas falam bastante, né? Essa questão da representatividade, ela é muito importante. Então, o meu sentimento é de gratidão em poder ter me visualizado, assistido. Foi muito legal o documentário. Isso valorizou o evento, valorizou a cidade, valorizou as pessoas que estavam presentes através da história e da cultura da nossa região. Olha, o projeto Cine Sustentável, para mim, essa importância é que ele traz cultura, traz arte, traz música, traz cinema, uma população, né, expressiva, uma vez que ele é projetado, ele é realizado em uma praça pública. É bem legal isso. Eu acho que ao ar livre é legal, mais do que no cinema. Se ano que vem a gente voltar aqui, você vai participar de novo? Lógico.